Marqueteiros, sejam bem-vindos ao seu cantinho. Eu sou a Day Oliveira e hoje eu vou te ensinar a desenhar o Mickey de óculos muito fofinho. Então já pega lápis e papel, deixa like nesse vídeo e bora desenhar comigo. Bora começar então fazendo um círculo. Não precisa ser perfeito, o importante é você rabiscar ele aqui, porque essa aqui vai ser a nossa base inicial do planejamento do nosso desenho. Combinado? Agora que eu já tô com esse círculo rabiscadão aqui, beleza? Eu vou pegar e vou riscar aonde vai ser a metade da cabeça dele, o centro desse círculo. E a cabeça do nosso Mickey vai estar um pouquinho viradinha para a esquerda. Por conta da perspectiva, então, mais ou menos por aqui vai ser o meio da cabeça dele. Agora eu vou fazer a mesma coisa, só que só com um tracinho bem mais de leve, bem menorzinho, o meio da parte de baixo aqui da cabeça dele. Belezinha? Agora eu vou pegar aqui, logo depois desse meio, e vou fazer um círculo amassadinho para fazer a base do nariz do nosso Mickey. Uma oval bem esticada, desse jeitinho aqui. Embaixo dessa oval, eu vou agora puxar um arco bem grandão, vindo dessa ponta até subir aqui em cima, mais ou menos, beleza? Chegando nesse início aqui em cima, eu vou descer um arco. Aqui eu já vou usar minha borracha para deixar mais levinho. E nessa partinha aqui, eu já vou descer outro arco, desse jeito, beleza? Vou deixar mais apagadinho ainda aquela nossa base inicial. Agora que a gente já tá com essa parte da boquinha do Mickey, eu vou descer mais ou menos arredondando, chegando aqui nesse meio. Eu começo a voltar e agora é só ir até ali em cima. Boquinha aberta do nosso Mickey. Vou traçar aqui outro arco e outro arco, pra gente fazer aqui a base da língua dele. Logo aqui embaixo, eu vou fazer esse mesmo formatinho, deixando um pouquinho mais grosso no meio e vindo mais fino aqui pras pontas, beleza? Bora lá, agora eu vou vir aqui para essa ponta, vou subir arredondando até aqui em cima. Eu vou vir aqui, ó, bem redondinho, até chegar na metadinha daquela base, desse jeito. Já vou deixar mais apagadinho também para não confundir. E bora lá do outro lado, mesma coisa, vou puxar a bochechinha aqui para fora, arredondo, arredondo, e venho aqui para dentro. Bora lá, aqui no meio eu vou vir aqui pra cima, arredondo um pouco e volto. É como se eu fosse fazer uma oval esticadona aqui pro olho dele. Agora eu já vou aproveitar para apagar esse tracinho aqui do meio, pra gente poder riscar essa parte do olho sem maiores problemas, beleza? Aqui a gente vai dar um espacinho e vai fazer o outro olho nesse mesmo esquema. Mais uma apagada. Vou deixar essa parte de baixo um pouquinho mais desenhadinha. Vou puxar um pedacinho da oval aqui para fazer aquela partinha pretinha do olho do Mickey. Lembrando que vai ser um Mickey usando óculos, então ainda vai ter bastante coisinha nessa parte aqui de cima. Nessa ponta, bora subir. Sobe bastante aqui. Quando chegar no meio, a gente vai descer arredondando. Vai ficar parecendo uma pontinha de coração. Olha só, que eu vou voltar a arredondar mais e descer também até esse lado. Bora dar mais uma apagadinha e vamos lá com arredondadinho e desce, beleza? Vou vir dessa ponta, deixo mais para fora e volto do grosso pro mais fino, mesma coisa desse lado, grosso e mais fino. Aqui eu vou deixar ainda mais fino. Olha só, quase encostando ali daquele canto. Agora eu vou puxar um círculo amassadinho bem grandão aqui em cima. Olha só, mais ou menos assim, bem leve e rabiscadão. Aqui eu continuo e bora puxar o outro círculo amassadinho para outra orelha do Mickey, beleza? Mais ou menos por aqui. Já estamos com a base aqui dele praticamente, agora bora pro óculos. Eu vou puxar, olha só, o tracinho vindo daqui e vamos quase aqui para fora aqui dele, beleza? Com essa primeira base do óculos. Eu volto, é como se fosse um retângulo mais arredondado, essa primeira base do óculos. Bora fazer desse ladinho aqui também. Vamos lá, vem praticamente para fora, sobe bastante também, vem até aqui o óculos. E agora a gente vai repetir essa base do óculos, vou deixar uma protuberância aqui. E vamos lá, deixando mais gordinha essa parte. Aqui no meio também vai ter uma partinha que junta uma ponta na outra. O óculos vai estar em cima do nariz, descansando ali em cima do nariz.
Aqui desse outro lado, vamos puxando novamente. Deixa essa protuberância e desce. Beleza? Já vou pegar minha borracha de novo. Vou deixar essa parte da cabeça dele um pouquinho pra dentro aqui do óculos. Vou ajustar onde que vai começar a orelha. E basicamente a base do nosso Mickey de óculos já tá pronta, já tá aqui. Bem rapidinho, leve, sem apertar o lápis no papel. E agora é um momento muito importante do nosso desenho, que é a hora de fazer a revisão. Você pode usar a borracha à vontade nesse momento, porque ó, a gente fez os traços bem levinhos, sem apertar, para isso mesmo. Agora que a gente já tá com a base, já fez o planejamento, se tiver alguma coisa no seu desenho que você ainda não esteja feliz, você queira colocar mais detalhe, tirar detalhe, aumentar ou diminuir alguma proporção, enfim, o que você quiser fazer para melhorar o seu desenho, esse é o momento. Belezinha? Então, sem preguiça, sem pressa, bora revisar o desenho! Desenho revisadinho. Não esquece, se você quiser desenvolver ainda mais a sua percepção visual, acessa o primeiro link aqui na descrição desse vídeo para o melhor curso de desenho online, o Bora Desenhar. Beleza? Aqui já separei minhas canetinhas pretas para fazer o contorno do Mickey e também já vou aproveitar para pintar de preto as orelhinhas dele, o nariz, enfim. Você pode usar outros materiais aí na sua casa, como canetinha de outras cores, ou lápis de escrever, caneta de escrever, lápis de cor, enfim, não importa o material que você vai usar. O importante é você conhecer o seu material para não borrar ele, para não borrar o desenho, enfim, testa em outra folha antes para você evitar problemas depois e ficar triste com o seu desenho. Belezinha? E não esquece, não precisa ficar perfeito. E bora contornar! Já separei aqui algumas canetinhas, lápis de cor, bora fazer aí uma pinturinha básica para o nosso Mickey de óculos. Então, bora colorir! Ah, não esquece o material mais importante, arteiro e arteira já sabe, é a imaginação. Bora lá! Não esquece, primeiro link aqui na descrição para o melhor curso de desenho online, o boradesenhar.com.br. Já deixa seu like, se inscreve no canal e segue arroba Cantinho dos Arteiros no TikTok e no Instagram. Um grande beijo para você, até mais e bons desenhos!